se lembrar desses famosos jogos de navinha, que você ia andando da esquerda pra direita ou de baixo pra cima e tinha que acertar um monte de inimigos na tela. Além de ficar pegando um monte de power-ups durante o caminho pra pegar armas melhores e conseguir sobreviver, antigamente uma série desses jogos era bem conhecida e ela era o Gradius, feito pela Konami. Só que como esse mercado tinha tanto jogo e tanta proposta diferente em cada um deles, a própria Konami decidiu ser mais diferente de todas elas e lançar também um desses jogos, só que bem mais diferentes que o normal. Essa série é conhecida como Parodius. Essa é uma série tão maluca e bizarra que você logo de início pode escolher de uma nave normal até um peixe, uma garota vestida de coelhinha ou um pinguim. E se você for além, dá até pra você escolher um porco vestido de anjo. Como se não bastasse isso, você enfrenta os inimigos mais aleatórios do mundo, que podem ser sinos voadores, barcos em formas de gatinho, e isso também se reflete nos chefes, como sereias gigantes, geishas artificiais e até aquelas moças de escola de samba. Tudo é feito pra ser bem estranho, feito pra dar risada da tosquice que está na tela. Mas em si a franquia é muito boa. Indo agora para alguns jogos mais obscuros e que vão te deixar muita pergunta na cabeça, eu já citei algumas vezes esse jogo por aqui. Yuminiki, ou Yuminiki, você escolhe como fala, é um dos jogos que tem esse charme bem estranho que vai te prender nesse universo. O jogo inteiro controlamos Madotsuki, que tem esse mundo dos sonhos em que a cada etapa ou alguma parte do jogo, que não tem sentido nenhum e tá tudo criado da cabeça dela, você vai poder ir até essas coisas e interagir. E nessas interações e conversas, você adquire alguns objetos que vão te ajudar a passar em alguns momentos de outras partes dos sonhos. Além de você ficar com uma cara bem... Play 1, estamos falando de LSD Dream Emulator. Esse jogo psicodélico e bem maluco em todos os aspectos possui diversos cenários bem esquisitos. Tem muita coisa completamente sem sentido, tudo bem desconexo e com muita coisa que não teria a menor explicação. Eu tenho minhas dúvidas se é possível chamar isso aí de jogo, pois você basicamente vai ter que andar, vai para algum objeto, ele te leva para outro lugar. E aí você vai completando os próximos sonhos e consegue fazer o seu dia de sonhos, já que o jogo é separado por um ano inteiro, 365 dias. Mas vem cá, a parte mais esquisita vem agora. Todo esse jogo é na verdade os relatos de um cara que escreveu seus sonhos durante anos,
No caso, o produtor do jogo, eu fico pensando o que esse cara fazia pra ter uns sonhos desse. Um bagulho mais louco que o outro. Tem ainda alguns mistérios, como o cara cinza que anda por aí, ele seria um cara misterioso, seria uma parte de um pesadelo ou algo do tipo. O jogo mesmo pra época, ele é enorme e você pode demorar muito pra chegar no final. Mas se você é um cara curioso e quer ver o que tem, vai em frente. Só cuidado pra não ficar assustado com as coisas que esse jogo tem. Ah, agora sim a gente vai pra tosqueira boa dos anos 90. Lá no Nintendinho tem um desses jogos de navinha que também é bem diferente do normal. E é o Zombie Nation. O plot é bem simples, um meteoro caiu em Nevada e um alien acabou transformando todo mundo em zumbi. Daí a cabeça de um samurai lendário chamado Namakubi viu que os Estados Unidos estavam com um problema e foi pra lá tretar com todo mundo. Não, você não me ouviu errado, a cabeça do samurai foi lá tirar satisfação. Só por isso você já imagina o que vai vir por aí. Além de você ficar controlando uma cabeça pra cima e pra baixo, que nem uma navinha, você vai ter que enfrentar todo o exército americano, mais um monte de criatura bizarra. E tudo isso basicamente cuspindo na cara de todo mundo. Bom, só por essa ideia eu já não tô acreditando que alguém em sã consciência cria um jogo desse. Mas se bem que controlar uma cabeça voadora por aí é bem de boa se comparar com os outros jogos que falei aqui hoje. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu...